Mais um vídeo Wesley, Michael Gameplay, vocês podem verem, né? Então hoje vamos botar pra quebrar, vou colocar a música de RD aqui, Gameplay, pra ver se é muito. Então vou colocar aqui, ó, como vocês podem ver aí, ó, o som já tá todo alto, tá em cima, ó. Tudinho. Aí vamos ver a potência do meu celular multilaser o celular, galera. Vamos ver a potência agora. Tá muita potência. Vamos dar essa musiquinha. Vou voltar aqui no final que eu gosto dessa música.
colocar aqui. Então, isso daí é o QRD aqui, o RD. Never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being stupid, my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Vida jovem, vou abaixar aqui pra vocês, porque o celular tá muito forte, a bateria dele aí, muito forte o som dele, né, galera? Vamos ver aqui, DRD. Vamos voltar lá pro finalzinho aqui, ó. Se ligou? Até a tela mexeu assim. A internet tá pegando muito de casa aqui. Caraca, galera, Gamarim. Olha ele aqui, ó, este gameplay, modo polícia. Epa. Voltamos já, galera. Deixa eu colocar de novo aqui. Caraca, não tá indo. Não tá indo, então. Acho que dá. Agora vai pegar. Ei! Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais, links na descrição. Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no GTA V Online para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Vida de Jovem, beleza galera? O episódio de hoje, mano, está muito foda, galera. Aonde vai ser, o carro que vai ser, a hora, tudo. Pode crer, e vai. Aí já é ele caindo. Será? Deixa mais pra trás aqui, porque foi muito pra frente. Mal. Ai, gameplay. Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais, links na descrição. Fala
beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no GTA V Online. Está muito foda, galera. Então já vai deixando aquele seu like aí se você tá ali. Você clica, minha mão tá toda suada, velho. Perdeu o controle do carro. Quase perdi, minha mão tá suada, o volante tá escorregando, mano. Eu vou dar seta aqui já. Por que isso, bicho? Pô, mano, eu vou olha o carro que eu vou com medo. Não é medo, mano, é sei lá, velho. Tá ligado? É meio... Oxi, não tem ninguém aqui não, mano. Uai, Olha aqui. será que eles não vieram não, mano? Tem ninguém aqui não, velho. Será que esses eles não caras... vieram não? Será que não vai ter corrida? Ó, cadê os caras, mano? Não marcaram que era aqui esse negócio? Mano, com certeza amarelaram, velho. E agora? Mano, tem alguma coisa de errado nisso aí, velho.